Grupo de 30 juristas de todo o Brasil entrega à presidenta Dilma Rousseff documento contra o processo de impedimento. Pensadores e representantes de setores culturais de vários países se reúnem para discutir temas ligados à cultura e às conquistas sociais e de direitos. Guerra contra o Aedes aegypti. Lançada a campanha em Pernambuco contra um mosquito que pode transmitir dengue, chikungunya e zika vírus. Presidenta Dilma Rousseff diz que mobilização é essencial para acabar com os criadouros. E aqui em Brasília, crianças entram no clima da campanha e aprendem na prática como eliminar os focos do mosquito. O NBR Notícias começa agora. Olá, boa noite. Um grupo de 30 juristas de todo o Brasil, chamado Juristas em Defesa da Democracia, entregou hoje para a presidenta Dilma Rousseff um documento contra o impedimento. O presidente da Câmara, Eduardo Cunha, acatou o pedido de abertura do processo de impedimento na semana passada. Um grupo de 30 juristas apresentou para a presidenta Dilma pareceres técnicos contra o processo de impedimento. Os pareceres tratam de irregularidades do pedido de impedimento, como a falta de justificativa para a abertura do processo. Inclui também análises sobre os decretos que repassaram recursos para o pagamento de programas sociais. O grupo sustenta ainda que o sistema democrático brasileiro está em risco. Se trata de um pacto forjado irresponsavelmente para deixar o país em crise e levar uma crise enorme nesse momento de indefinição, que em um momento determinado não se possa mais realmente haver governabilidade. Tudo que está se fazendo com toda essa retórica irresponsável aponta para uma orientação política que no sistema parlamentar teria sentido e, portanto, se eu não diria um golpe, porque eu sou mais cuidadoso que outros, eu diria que é um equivalente funcional ao golpe. De que a presidenta se apropriou? De nada. O que é que a presidenta fez? De que é que ela tinha conhecimento? O que se está tentando é imputar responsabilidade por fato de que ela não tenha conhecimento ou naquele de que ela tinha conhecimento, absolutamente necessários. Eu não sou, falo em nome de governo, eu falo como estudioso da matéria. Vejam, por exemplo, imagine o governo federal, o único sócio da Caixa Econômica, que aportou em 2014 para a Caixa mais de 400 bilhões, tem um pequeno atraso que implicaria, se suspenso o pagamento, num desastre social, com milhares e milhões de pessoas sem receber Bolsa Família. Aí eu penso, no meu exame de 40 anos no estudioso de direito, aí seria caso de impeachment. Depois do encontro, a presidenta Dilma Rousseff conversou com jornalistas e lembrou que as contas do governo ainda não foram julgadas pelo Congresso Nacional. As minhas contas, que tanto as de 2014 quanto as de 2015, sendo que 2015 ainda sequer encerrou, elas ainda não foram julgadas. Elas só serão julgadas quando o Congresso Nacional externar sobre elas seu julgamento. Isso é uma questão constitucional. Portanto, é importante destacar este fato na medida em que essa questão das contas é a única, parece ser um dos fundamentos do meu do pedido do impeachment ao meu mandato. Dilma também reforçou a importância de preservar a legalidade no Brasil para garantir a continuidade da democracia. O Brasil conquistou de forma bastante disputada, bastante lutada e com grandes sacrifícios de pessoas, inclusive morte, a democracia. Que nós temos, de fato, uma democracia pujante, nós temos instituições sólidas, nós temos a vantagem de sermos capazes de conviver democraticamente. Daí a importância da preservação da legalidade. Só dentro da legalidade
democrática, do Estado democrático de direito, respeitando as regras, nós, de fato, unificaremos o país. O país precisa de unidade, mas essa unidade depende do respeito aos princípios da legalidade. Qualquer ruptura de legalidade não contribuirá para o país crescer e para a estabilidade. Daí que nós temos de olhar todo esse processo à luz da legalidade. Os pareceres dos juristas vão ser encaminhados para as instituições envolvidas na discussão. Além disso, a Advocacia Geral da União vai apresentar a defesa da presidenta Dilma Rousseff no Congresso Nacional. Quer-se criminalizar programas sociais e programas de investimento. Quer-se, como diz a presidente, condenar o governo pelos seus acertos. O governo tem o programa Minha Casa Minha Vida, o governo tem o programa de Bolsa Família, o governo tem programas de investimentos, programas que deram e estão dando certo no Brasil e querem responsabilizar a presidenta por esse acerto. Isso é inaceitável. A suspensão do recesso no Congresso Nacional também foi defendida pela presidenta Dilma, que acredita ser necessária uma rápida definição do processo de impedimento. Eu não só prefiro que não haja recesso, como eu acho que não deve haver recesso. Por que que não deve haver recesso? Porque nós vivemos um momento em que nós não podemos nos dar o direito de parar o país até o dia 2 de fevereiro. Então, é justo e legítimo que o Congresso tenha um período de descanso nas festas, né? Natal, Ano Novo, todo mundo vai passar com as suas famílias. Então, não ter o funcionamento do Congresso nesse período não só é justo, como é absolutamente importante para as pessoas. Agora, o Congresso pode voltar a funcionar logo no início de janeiro, assim que passar as festas e passar o período dessas festas, e aí você retoma a atividade congressual e julga todas essas coisas que estão pendentes. Não é correto o país ficar esperando em compasso de espera até o dia 2 de fevereiro. Eu, pelo menos, essa é a minha opinião, vou compartilhar ela com outras pessoas. O governador do Maranhão, Flávio Dino, também se manifestou contra o impedimento hoje. Flávio, que é advogado e já atuou como juiz federal, disse que o processo de impedimento está sendo motivado por questões políticas e inconstitucionais. É falsa a ideia que o impeachment nos traria tranquilidade. Ao contrário, vai impedir que o país caminhe na direção correta da retomada do crescimento, do debate dos problemas nacionais. Temos situações graves em vista que os políticos devem se debruçar em relação a ela, como, por exemplo, essa epidemia, endemia de Zika, desses casos dramáticos de microcefalia. Temos o crescimento do desemprego, a necessidade de debater a taxa de juros. Então, há assuntos sérios a serem resolvidos e não uma disputa meramente política sem base constitucional que vai jogar o país na escuridão da incerteza e do vale tudo. O Conselho Nacional de Igrejas Cristãs do Brasil, CONIC, se posicionou contra o impedimento da presidenta Dilma Rousseff. O CONIC, desde o ano passado, tem emitido várias notas relacionadas com a defesa da democracia. E quando esse pedido de impedimento se tornou público, se tornou notícia, a gente imediatamente conversou na diretoria do CONIC, trocamos e-mails, telefonemas, enfim, e achamos que a gente deveria se pronunciar contra esse impedimento, não no sentido de defender um governo, mas no sentido de defender a democracia. Porque a gente imagina que existem outras agendas, outras pautas nesse momento para o país, são muito mais relevantes, que têm a ver com estrutura do país, com projeto de país mesmo, do que esse tema do impedimento de uma presidente da República que foi eleita democraticamente, que tem, portanto, toda a legitimidade para permanecer no governo. E os fatos, os elementos que até agora foram apontados para justificar o impedimento da presidente, eles não são concretos, não justificam esse impedimento.
Foi adiada para amanhã a eleição dos integrantes da comissão especial que vai analisar o impedimento da presidenta Dilma Rousseff. De acordo com o presidente da Câmara dos Deputados, Eduardo Cunha, os motivos do adiamento foram a falta de quórum e a apresentação de uma chapa alternativa dos partidos de oposição. Ainda de acordo com Cunha, o adiamento de hoje para amanhã pretende garantir o caráter democrático da votação e evitar riscos de judicialização. Continuam as discussões em Paris da Conferência Global do Clima. E diante dos impasses sobre o novo Acordo Climático Mundial, foram criados 4 grupos. Eles vão tratar dos pontos mais polêmicos. O Brasil vai presidir um desses grupos. Liderado pela ministra Isabela Teixeira, nele será discutido o papel dos países ricos e pobres na redução dos gases de efeito estufa. De acordo com o governo, a escolha do Brasil reafirma o papel de destaque do país na agenda climática. A COP21 termina no próximo fim de semana. O Plano Nacional de Enfrentamento ao Mosquito da Dengue envolve a mobilização de ministérios e órgãos do governo federal em parceria com estados e municípios para conter novos casos da doença relacionados ao Zika vírus. No último final de semana, a presidenta Dilma Rousseff esteve em Recife para dar início à campanha. Essas medidas emergenciais foram colocadas em prática para intensificar as ações já em curso de combate ao mosquito. Preocupação. Atualmente, essa é a palavra mais comum no vocabulário das mulheres em Recife. O motivo é o crescente número de casos de bebês que nascem com microcefalia, que é quando a criança tem a cabeça menor do que o normal. E qual que é o sentimento que a senhora tem? É medo, preocupação? Medo. Preocupa, né? Porque é bastante caso que está acontecendo, né? A preocupação das mulheres aqui em Pernambuco tem um adicional. O estado foi o que mais apresentou casos suspeitos de microcefalia. Dos 1.248 registrados até agora pelo Ministério da Saúde, 646 são aqui de Pernambuco. Por isso, a presidenta Dilma Rousseff veio a Recife para anunciar o Plano Nacional de Enfrentamento à Microcefalia. O plano envolveu 19 órgãos e entidades e está dividido em 3 eixos de ação: mobilização e combate ao mosquito, atendimento às pessoas e desenvolvimento tecnológico, educação e pesquisa. O anúncio foi feito depois de uma reunião entre a presidenta Dilma Rousseff, ministros e autoridades do estado de Pernambuco. Para combater o mosquito, será instalada a Sala Nacional de Coordenação Interagências, que vai funcionar no Centro Nacional de Gerenciamento de Riscos e Desastres do SENAD, no Ministério da Integração Nacional. Também serão instaladas salas estaduais, que vão contar com a presença de representantes do Ministério da Saúde, das Secretarias de Saúde, Educação, Segurança Pública, Assistência Social, Defesa Civil e Forças Armadas. Serão realizadas mobilizações com agentes comunitários de saúde e agentes de combate a endemias. Para envolver a sociedade no combate ao mosquito, professores, alunos e familiares vinculados ao programa Saúde na Escola, ligados a universidades públicas e privadas e institutos federais, serão incentivados a participar das atividades de prevenção. Também serão realizadas ações de mobilização entre os profissionais e usuários dos centros de referência de assistência social da rede de segurança. Outra frente é no atendimento às pessoas. Será disponibilizado a todos os profissionais de saúde o protocolo e diretrizes clínicas para o atendimento à microcefalia. Além disso, o Ministério da Saúde vai ampliar a cobertura de tomografias e apoiar a criação de centrais regionais de agendamento dos exames. Profissionais da educação básica e os médicos do programa Mais Médicos também serão envolvidos nas ações de promoção, prevenção e assistência aos pacientes. E o terceiro eixo, de desenvolvimento tecnológico, educação e pesquisa. O governo federal vai incentivar a realização de pesquisas para o desenvolvimento de tecnologias para o diagnóstico do vírus Zika e fomentar pesquisas para o controle do mosquito Aedes aegypti com técnicas inovadoras e manter uma ação permanente de geração de conhecimento. Eu só quero dizer que não faltarão recursos. Nós trataremos essa questão fora das restrições que nós nos são impostas, até utilizando de medidas legais para garantir. Agora, obviamente, com controle de lupa da despesa. De lupa. Despesa só será aprovada se devidamente comprovada que é para aquilo e que, de fato, vai contribuir para que nós derrotemos essa
essa doença. Só em Recife já foram registrados 115 casos suspeitos de microcefalia, segundo a Secretaria de Saúde da cidade. E para tentar frear a proliferação do mosquito Aedes aegypti, responsável pela transmissão da doença, o Exército Brasileiro está ajudando no combate. Queria enfatizar uma questão. Não é algo que tenha uma literatura, uma experiência internacional. Não é. Há estudos da Organização Mundial de Saúde, há estudos, por exemplo, na França sobre essa questão, mas você não tem uma experiência. Nós somos o grande e primeiro caso, infelizmente. Então, também essa dedicação de todos os pesquisadores vai ser muito importante. E uma das ações da campanha de combate ao mosquito da dengue é incentivar a mobilização da população para eliminar os focos do mosquito. Em uma escola aqui de Brasília, os alunos aprendem desde cedo a prevenir a doença. Nessa creche da Vila Planalto, em Brasília, hoje a aula é diferente. As crianças estão aprendendo sobre como evitar a reprodução do mosquito Aedes aegypti, o transmissor da dengue, da febre chikungunya e do vírus Zika. Quem é forte aí contra o mosquito? Depois de aprender na sala de aula onde nasce o mosquito da dengue, as crianças vêm aqui para os arredores da escola para encontrar esses focos e combater. O que, que você aprendeu? Aonde nasce o mosquito da dengue? Na água do copo. Na água do copo e do que mais? No lixo. E o que, que acontece com a gente quando o mosquito pega a gente? A gente fica doente. E o que você vai contar para sua mãe e para o seu pai quando você chegar em casa sobre o que você aprendeu hoje? Sobre o mosquito da dengue. A creche atende 154 crianças que têm entre 1 e 4 anos. E as atividades sobre a importância do combate ao mosquito da dengue são frequentes. A comunidade local tem casos recorrentes de dengue e também teve pessoas com febre chikungunya. E segundo a diretora da escola, apesar da pouca idade, os pequenos viram autoridade para dizer que prevenir o nascimento do mosquito é a melhor forma de combater as doenças que ele causa. Eu observo que é produtivo. Né, a gente tem relato de pais, de famílias, que a criança chega contando que aprendeu como combater o mosquito. E é esse o recado da campanha lançada pelo Ministério da Saúde para orientar a população sobre o mosquito Aedes aegypti e as doenças que ele causa. O tema da ação é: se o mosquito da dengue pode matar, ele não pode nascer. Separe alguns minutos do seu sábado para se livrar dele. O mosquito ficou mais forte e agora transmite também chikungunya e zika. Um levantamento do Ministério da Saúde, realizado em 1.792 cidades, mostrou que foram registrados no país, de janeiro até a segunda quinzena de novembro, 1,5 milhão de casos de dengue. A pesquisa também indica 199 municípios brasileiros em situação de risco de surto de dengue, chikungunya e zika. Isso significa que mais de 4% das casas visitadas nessas cidades tinham larvas do mosquito. A campanha quer mostrar à população que é preciso dar atenção para a importância da limpeza na eliminação dos focos do mosquito da dengue. E as crianças já entenderam a mensagem: prevenir é o mais importante. É isso. Cerca de 2.800 integrantes das Forças Armadas trabalham nas ações de combate ao mosquito Aedes aegypti. O inseto já é conhecido por transmitir a dengue, a febre chikungunya, e agora é apontado como responsável pela transmissão do Zika vírus. Os militares atuam como agentes de endemias no estado de Pernambuco e vão percorrer a região metropolitana de Recife e os outros 19 municípios do estado. As equipes são compostas por 2 militares e 1 agente epidemiológico, que vão visitar as casas entre 8 horas da manhã e 5 da tarde para identificar os focos do mosquito, aplicar larvicidas e também orientar a população a respeito dos riscos do Aedes aegypti. Começou hoje aqui em Brasília a 10ª Conferência Nacional de Assistência Social. Quase 2 mil pessoas participam do debate que vai decidir as ações voltadas para o Sistema Único da Assistência Social até 2026. A repórter Carolina Becker está lá e tem mais informações. Carolina, uma boa noite. Olá, boa noite, Aline. Entre as discussões aqui na conferência estão a gestão e o financiamento do SUAS, que completa 10 anos agora em 2015. A ministra do Desenvolvimento Social e Combate à Fome, Tereza Campelo, falou do que deve ser feito pelo SUAS daqui para frente.
para essa conferência, ela tem que olhar os próximos 10 anos de olho no quê? Em transformar o território, em transformar a vida dos brasileiros, em continuar reduzindo a pobreza, não só a pobreza de renda, garantindo direitos, garantindo acesso, garantindo serviços, o de assistência e os outros, muitas vezes, é assistência social que viabiliza para a população mais pobre o acesso aos outros serviços. E ainda segundo a ministra, mesmo com os avanços e a superação de dificuldades, ainda existem desafios para manter os direitos sociais. Essa conferência tem um desafio. Tem um desafio que é olhar para 2026, mas tem um outro desafio que é olhar para o que está acontecendo hoje e para a ameaça de retrocesso que está colocada no Brasil hoje. O retrocesso é um retrocesso ao questionar a maioridade penal, é um retrocesso ao questionar o que é a família no Brasil. Nós não podemos aceitar um conceito atrasado de família, é um retrocesso tirar 10 bilhões do Bolsa Família e é um retrocesso não ao mandato da presidenta Dilma, mas é um retrocesso se questionar a democracia. É um retrocesso, sim, se questionar as conquistas sociais. Portanto, nós temos um desafio, que é avançar. Viva o SUS e viva o Brasil! Aline, e várias ações importantes surgiram das edições anteriores da conferência, como a ampliação das unidades de atendimento, como CRAS, CREAS e Centros POP, e também a criação de programas como o BPC na Escola, que apoia o acesso de crianças e jovens com deficiência à educação. Aline. Tá ok, Carolina Becker, muito obrigada pelas informações ao vivo. Só lembrando que a presidenta Dilma Rousseff deve participar daqui a pouco da cerimônia de abertura da conferência. Mais detalhes na nossa programação ao vivo. Pensadores e representantes de setores culturais do Brasil e de outros países se reúnem esta semana no Rio de Janeiro para discutir temas ligados à cultura e às conquistas sociais e de direitos. São mais de 220 atividades, entre debates, rodas de conversas e oficinas. Os temas do encontro são diversos e traduzem a atualidade mundial. A ideia é refletir sobre o poder da cultura na sociedade. A escolha do nome do encontro, Emergências, não foi por acaso. Tem vários temas urgentes hoje, não só no Brasil, como enfim, no mundo, né? E as emergências, o que está sendo feito de novo para apontar a saída para as urgências, justamente. E muitas vezes são coisas que não têm visibilidade ainda, que estão sendo pensadas nos coletivos, nos grupos, na rede. Então tem esse propósito de articular, mobilizar e apresentar, né, nesse clima um pouco, né, de impasses, de crises, saídas e experiências inspiradoras. Esse evento procura alargar as relações da cultura e particularmente do Ministério com uma série de questões que envolvem esse início do século XXI, envolvem toda a humanidade, como a questão das mulheres, a luta das mulheres por igualdade de direitos e oportunidades e direito à singularidade, a luta contra o racismo, contra a xenofobia, a luta por um meio ambiente saudável. Então, uma série de questões fazem parte do programa que envolvem pessoas de todos os continentes do mundo, que a cultura tem a ver, na medida que a cultura não é só arte, a cultura tem a ver com valores, com modo de vida, com fazeres, saberes, e nós planejamos e estamos fazendo agora. Caravanas de diversos estados brasileiros e também de outros países vieram ao Rio de Janeiro para participar dos debates e atividades culturais do Emergências. São cerca de 5 mil pessoas, entre público, artistas, agentes culturais e representantes do estado e de movimentos sociais. A gente espera muito debate, muita problematização e muita diversidade. Eu espero muito crescimento nesse âmbito da militância intelectual. Eu espero crescer muito como pessoa também, para fechar o ano nos movimentos, na minha militância também. Temos muita expectativa agora em Emergências, sobretudo por consolidar os laços, os tecidos latino-americanos. Estamos muito contentos de estar aqui. Essa edição do NBR Notícias fica por aqui. Para você, uma boa noite e até amanhã.